Oi, tudo bem? Posso roubar um minutinho de vocês? Meu nome é Gabriela, sou de uma fábrica de lingerie e queria saber a opinião de vocês sobre lingerie. O que você acha, ó, dessa cor? Esse rosinha com preto. Ó, e essa daqui? O que, mulher? É só uma lingerie, olha aqui. Rosa. Tu vai pegar na cara de vocês, o que? Deixa ele olhar, dá uma opinião. Vem aqui, meninas, mais na frente deles. Que foi, moça? Oi, que doida! Oi, tudo bem? Licença, tudo bem? Desculpa atrapalhar vocês. Podem me ajudar com a pesquisa? Pode. Meu nome é Gabriela, tô fazendo uma pesquisa sobre lingerie. Você usa lingerie? Qual a cor que você mais gosta? Depende do momento. Depende do momento? E o que você gosta? Qual a cor que você mais gosta? Vermelho? Ó, eu tô usando a vermelha hoje. Bonita, né? Meninas, vem cá! Ó, o que vocês acham dessas cores de lingerie? Você acha que vende bem? O que foi? Ó, essa cor, o que você acha? O que foi, moça? Vem cá, meninas. O que foi? Você não tem cara que usa esse tipo. Vem cá, moço. Moço, ó, a minha vermelha que você gosta. Vem ver. Quer ver mais? Inscreva-se no nosso canal e acompanhe as pegadinhas mais quentes da internet.